Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal. Aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos e informações de Diablo Immortal. Pessoal, a lua está faminta essa semana. Sim, a lua está faminta e eu vou dizer por quê. Teremos um evento amanhã, tá, do dia 15 de julho até o dia 18 de julho, certo? Então teremos aí uma grande oportunidade por meio desse evento. Ainda não sabemos o que vai rolar, quais serão as recompensas, porém, há grandes chances aí de nós conseguirmos brasões lendários. Tudo indica que será brasões lendários, ou até mesmo ali a possibilidade de ter o Eco do Amanhecer, tá? Então, itens preciosos nos jogos, totalmente essenciais, principalmente para quem é free to play, que não gasta para jogar Diablo Immortal. Então teremos a chance nesse evento que vai começar a partir de amanhã, no final de semana, tá? Então eu vou passar aqui para vocês a informação, né? Aí está, evento de fim de semana de lua faminta, tá? Esse é o evento que está na parada, que está para acontecer, que está para rolar, né? A lua está com fome e exige sangue, talvez até o seu. Você, aventureiro, contemple a lua, aqueça-se em seu brilho sagrado. Preste atenção ao seu uivo para o sustento, e as bênçãos lunares lhe serão concedidas. Tá? Então, cumprindo as exigências desse evento referente à lua faminta, nós ganharemos os tal de Moon Silvers, tá? Que serão aí as pratas da lua, que podem ser trocados por bênçãos, né? Deverá ser algum tipo de recurso referente a isso. Depois de adquirir tais bênçãos, aí a gente vai ter a possibilidade de trocar por recompensas aleatórias, tá? Então ofereça bênçãos suficiente à lua e ela lhe dará o seu favor, tá? Então é um evento aí de 15 de julho, certo? E finaliza dia 18 de julho. Tá, gente? Então esse é o evento que está na pauta e que foi confirmado aí na prévia referente à nova atualização que estava chegando, certo? Então isso é o que está pegando agora e vamos ver o que eles vão aprontar em termos de Blizzard, né? Vamos ver o que a Blizzard vai aprontar referente a esse evento aí da Lua Faminta, né, gente? Então todos nós esperamos aí que alguma coisa legal aconteça, né? Então, se vier itens bacanas e recompensas bacanas, com certeza vai valer muito a pena, né, de participar de tais eventos como esse aí. Mas nunca se sabe, né? Diablo Immortal, muitas das vezes, né? Não falo de Diablo em si, mas a Blizzard deixa a desejar em diversos pontos. Né, em termos aí de faturamento, é lógico que, né, a galera que tem um poder aí totalmente satisfatório, aquisitivo, vai ficar mais fácil referente à possibilidade de ter uma certa vantagem, né? Então, sempre eu vou estar comentando referente a isso, mas por meio desses eventos, como eu já até pude falar em outros vídeos que eu preparei aqui para todos vocês, grande possibilidade também para a galera que joga gratuitamente conseguir ter uma chance no jogo, certo? Mas enfim, deixa eu saber aí que vocês acham desse evento que está chegando nesse final de semana, do dia 15 ao dia 18, tá, gente? Do dia 15 ao dia 18, evento da Lua Faminta. Vamos ver como é que vai rolar isso. Com certeza deva pintar vários outros tipos de eventos no decorrer do ano, né? Lembrando que temos aí festa de Halloween. Com certeza a Blizzard vai trazer alguma coisa referente a isso. Evento de Halloween, evento de Natal, e por aí, velho. Tem vários tipos de eventos que eles podem criar, assim como já acontece com demais outros jogos que temos aí para dispositivos celulares, né? Dispositivos móveis, né? De fato, várias empresas fazem isso, totalmente atualizada com a nova tendência da parada, né? Então, com certeza eles devam bolar alguma coisa aí para o jogo do Diablo Immortal também, né? Para cair aí no clima junto da galera, assim como acontece com demais outras empresas de jogos, né? Assim como todos nós esperamos. E isso daí é até bom para eles, convenhamos, porque
Pensa lá, um evento de Halloween, gente. O que que vai ter de criançada interessada em jogar Diablo Morto, de acordo com a propaganda que eles possam fazer? E geralmente as propagandas da Blizzard são muito fortes. Aí imaginam, né? Pra festa de Halloween. Então eles tragam lá um evento de Halloween para jogar o Diablo Morto. Tudo pode rolar. Mas me deixa saber aí o que que vocês acham, né? Se vocês têm alguma ideia referente, compartilha aí, né? Me deixa saber, certo? Então, lasca o joinha aí, gente. Se inscrevam no canal aqui do Betão, né? Conto com a ajuda de vocês e vejo vocês aí no próximo vídeo, assim que possível, com mais informações de Diablo Immortal. Fui! My wrath.